Olá, sou Fábio Oliveira, da Casa do Restaurador, e hoje eu vou mostrar para vocês o nosso novo produto, que é esse porta-negativo em papel de pH neutro. Você receberá o produto assim. Vire ao contrário e faça a primeira dobra para trás, utilizando os vincos que já vem marcado nela. Uma atenção especial na hora de finalizar, porque são esses vincos duplos que vão fechar bem o nosso porta-negativo. Bom, terminamos as dobras, agora é hora de guardar. E vamos lá, no arquivo você vai colocar os negativos individualmente, fechar as abas laterais primeiro, para ele não soltar na caixa, fecha a última aba e pronto, basta colocá-los na caixa.